Aí galera, ó, falei com vocês que eu ia fazer o outro vídeo, né, referente ao que tava acontecendo. Desmontei o motor, tá tudo aqui. Aí, presta atenção pra vocês verem. O piston, ele está comido desse lado de cá e do lado de cá. Não sei se vocês vai dar pra ver aí pela filmagem. Aqui tem uma ranhura muito grande aqui nessa parte. Então tudo indica que o que estava acontecendo é a famosa, tem muitos que falam, talvez fala diferente aí, mas bate-saia que fala o que quando o piston ele tá a biela tá sistema com bastante folga, aí ela fica batendo aquele, por isso estava dando aquele barulho que eu tô vendo aqui. Ó, pra você ver a folga que tá, ó, uma folga muito grande, ó. Acho que dá pra vocês verem aí o barulho mais ou menos aí, ó. Muito folga. Então aqui vai ter que desmontar a parte de baixo e trocar a biela. Resolvemos o problema, descobrimos o problema que estava acontecendo, que fazia tá aquele barulho bastante feio igual tava. Aí esquecendo de falar com vocês não, galera, vai incentivando o canal, né? Inscrevendo no canal aí para incentivando a gente, tá postando mais vídeo aí. Aí eu vou, quando terminar o serviço, eu vou acabar de desmontar a parte de baixo aqui. E assim que terminar aqui, olhar direitinho, ver quais as outras peças que estragou. Mas aqui nós já descobrimos aquele barulho que tava bastante feio. Você pode ver que é aqui, ó. Não sei que dá pra escutar aí, mas tá dando barulho feio, ó. A folga muito grande na biela. Então vamos seguindo aí, vou continuar postando os vídeos aí, galera. Então